nome da Vivo, eu abro o programa diretamente aqui do Diamond Mall. Estou aqui com o Renato Santos, que é o diretor regional. E boas novas aqui não só no Diamond, mas dentro de uma loja conceito que está integrada aí dentro do contexto nacional. Mas o que é? Uma nova página aqui, né? Isso, na verdade, faz parte de um novo conceito. Primeiro, Paulo, obrigado pela presença. A Vivo tem uma relação com Minas Gerais muito forte, né? A gente começou aqui através da Telemig celular, então temos toda uma história. Somos líderes de mercado, temos a maior cobertura do estado, estamos em mais de 810 municípios dos 853. Qualidade, né? Com qualidade, mais de 440 municípios com 4G e mais de 100 municípios com 4.5G. E essa loja vem para justamente melhorar a experiência do cliente. E o que a gente quer cada vez mais é agregar esse valor para os nossos clientes e para o consumidor em geral, mesmo que não sejam nossos clientes. Por exemplo, a gente tem um espaço na loja de coworking. A gente quer disponibilizar a qualidade da nossa internet, a gente tem um Wi-Fi aqui super poderoso para que as pessoas tenham uma boa experiência e se quiserem vir aqui para fazer um trabalho, de escola. Está disponibilizado? Está totalmente disponível, pode entrar. Não vai ser de forma alguma abordado com nenhum tipo de oferta comercial, não é esse o objetivo. E a gente tem uma série de programas nessa loja, como acontece na Vivo, que são programas que, por exemplo, a gente tem nas nossas lojas o Guru Tecnológico, e o que a gente está fazendo são workshops, por exemplo, para jovens acima de 60 anos que queiram se familiarizar mais com a tecnologia. Muitas vezes são aplicações simples, como a utilização do Uber, do próprio WhatsApp, que para muita gente é muito fácil de utilização e para essas pessoas abre uma nova possibilidade, um mundo novo a partir do momento que elas conhecem esse acesso. Maiores detalhes, www.vivo.com.br. Mas o que eu convido a todos mesmo é vir conhecer a loja. É uma experiência de... Chega junto, dê feedback, converse com os nossos gerentes, com os nossos atendentes e vocês vão ver que realmente a proposta é diferente e a gente quer... Mais uma vez, agregar valor, agregar experiência para os clientes. Menos, nesse novo conceito, dentro desse cowork aqui, a gente também testemunha aqui que a variedade de produtos aqui é um shopping, é um mini shopping aqui com uma variedade de alta tecnologia de todos os celulares, é isso aí? É isso mesmo, Paulo. Primeiro, obrigado pela presença. A gente proporcionou aqui para os nossos clientes um espaço colaborativo, um espaço que a gente pode receber os clientes não só para fazer negócios, para atendê-los, mas também para usar o espaço aqui. E também o nosso propósito é trazer para que eles consigam aproveitar cada vez mais o que tem das novas tecnologias, os smartphones, os nossos acessórios. Acabamos de lançar aí o novo portfólio da Apple, os lançamentos da Samsung. Então tem vários produtos novos, novos lançamentos. Nosso Vivo Fibra também, né? A gente está cada vez mais ampliando a nossa rede fixa aqui para a região metropolitana de Belo Horizonte. Então o nosso propósito aqui é de fato encantar os clientes, receber com mais qualidade, mais conforto, mais espaço. Esse é o nosso propósito. Nós estamos com uma loja conceito, toda preparada, toda trabalhada para a experiência do cliente, para a jornada do cliente, para que ele tenha uma experiência real, vivida e para que ele saia daqui encantado. Nós temos espaços onde o cliente pode degustar, desde uma internet, um aplicativo, o espaço TV. Nós temos balcão aqui de coworking, onde o cliente pode vir, pode trabalhar, pode passar o dia com um Wi-Fi todo dedicado para ele. Então é uma loja toda voltada para a experiência do cliente, para a jornada do cliente, onde ele vai ter uma vivência real de degustação dos nossos serviços. Porque na Vivo tem tudo. Nossa, para mim é a melhor operadora. Amo. Já sou cliente tem muito tempo. Questão aí de uns 12 anos. E a loja do Diamond, para mim, é minha paixão.